Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. E sim, eu estou no banheiro, o chuveiro está ligado porque eu quero aquecer o banheiro porque eu vou lavar o meu cabelo. E hoje eu vou sair de viagem com os meus pais, então por isso que eu estou fazendo esse vlog aqui pra vocês. Mostrar um pouco de como vai ser essa viagem. E vai ser minha despedida das minhas férias, porque segunda-feira eu já volto para as minhas aulas. E eu espero muito que vocês gostem, vai ser o primeiro vlog depois da mudança do canal, então eu espero muito, muito, muito que vocês gostem, tá bom? Então é isso, sejam bem-vindos a este vlog. Gente, meu Deus do céu. Eu tô aqui no banheiro do restaurante pra falar com vocês porque eu não tive tempo até agora. Seguinte, já chegamos, já gravei um pouquinho pra vocês. E por que eu não gravei estrada, não gravei chegando até aqui? Porque estrada não tem muita coisa interessante, né? E desde o meu acidente de carro, sempre que eu pego estrada, e principalmente estrada longa, né, por muito tempo assim, eu acabo tendo muito enjoo, muita ânsia e tontura, eu não sei porquê, mas, enfim, demorou muito, gente, tipo, muito. A gente chegou em São José dos Campos, era 20 para 5, meu pai precisava trocar uma peça de uma máquina de um cliente amigo dele, então a gente parou lá, a gente ficou uma hora lá esperando meu pai e a gente saiu, era 5 e pouco, 6 horas basicamente de lá, e foram mais 1 hora e meia de viagem até aqui. O hotel tá lotado e chegamos, já tirei as coisas da minha bolsa, já chequei tudo no quarto pra ver se tava tudo certo e já saímos. Isso, gente, chegamos aqui, era 7 e pouco da noite. Foi a viagem mais longa que eu fiz na minha vida de carro, sério, superou. E agora a gente vai aqui pro restaurante que a gente sempre come quando a gente vem pra cá. É isso, gente, só pra atualizar vocês mesmo, tá? Amanhã tem mais e amanhã vai ser pauleira, gente, porque a gente vai fazer tudo amanhã, então, tipo, meu Deus.
Cheguei no hotel. Tô assistindo jogos pan-americanos que... Ai, gente, eu adoro. Sério, ginástica, vôlei, tá passando vôlei. Ali, ó. Tamanho da televisãozinha. Gente, essa luz desse quarto. Meu Deus. Bom, agora eu vou tirar as coisas que estão aqui na minha bolsa. Vou ver se Wi-Fi pega, porque eu não testei Wi-Fi no meu notebook. E eu quero fazer algumas coisinhas com o notebook. Confesso que eu tô com um pouco de medo de ficar sozinha, gente. É a primeira vez que a gente veio pra cá, eu fiquei em quarto separado dos meus pais, tanto que eu mostrei pra vocês. Porém, eu estava do lado do quarto dos meus pais. Aqui tem o meu quarto, aí tem o quarto de duas moças e o quarto dos meus pais. Vou arrumar a cama, vou pegar as minhas coisas dentro da mala. Vocês não têm noção do quanto eu estou cansada. Sério, eu tava lá no restaurante, tipo, quase dormindo. Agora eu acho que eu realmente vou encerrar este vlog aqui pra vocês. E vou começar um outro a partir de amanhã. E é isso, gente. Eu acho que eu vou deitar, vou dormir. E porque eu não aguento mais. E aí amanhã eu gravo pra vocês. Eu espero que eu consiga gravar, né? Pelo menos um pouco. Se eu conseguir gravar pouco, capaz de eu colocar aqui, neste vlog aqui. Porque meu pai falou que amanhã provavelmente vai estar muito cheio. E realmente, gente, tem muita gente nesse hotel aqui, gente, sério, tem muita gente. Nunca vi esse hotel tão empachurrado como tava hoje. Se eu consigo gravar pouco, eu coloco aqui junto, então não vai ser um tchau. Mas se eu conseguir gravar bastante, eu ver que dá pra dar um vlog de 8 minutos, 9 minutos, 10 minutos, eu posto em outro dia pra vocês. É isso, gente. Até amanhã, então. É isso.